pessoas cultas podem ser agradáveis e bem menos chatas do que intelectuais engajados. A futilidade pode ser definida como uma busca por coisas supérfluas e sem sentido que não trazem verdadeiramente nenhuma realização ou satisfação duradoura. É como se estivéssemos correndo atrás de algo que nunca poderemos alcançar. Pois a natureza da futilidade é justamente de nos deixar sempre insatisfeitos e vazios por dentro. Talvez seja por isso que muitos filósofos e pensadores, ao longo da história, tenham dedicado tanto tempo e esforço para refletir sobre o significado da vida e a busca pela felicidade genuína, que não se baseia em bens materiais ou superficialidades. A verdadeira realização vem do propósito da conexão com os outros e da busca constante pelo autoconhecimento e crescimento pessoal.